Aê. Como é que vai ficar nessa batida eu não sei, mas desse jeito meu mano eu pensei, e desse jeito meu mano eu não erro. Aqueci o motor do meu Corvette, desse jeito mesmo não era um Opala que você dizia lá na festa paia. Mas meu mano, dessa eu já parei, e desse jeito eu não tomei Chevette. Como é que é mesmo o nome daquilo, meu mano? Cê falava mesmo bagulho, eu nem me lembro bagulho, moleque. Cê tá ligado como é que é mesmo? Desse jeito não fico no sereno. Escapamento é Dory ou Nemo, mas eu te pergunto aqui na levada. Desse jeito mesmo cê até para, aí o beat mesmo é o trenó. E desse jeito eu sou Papai Noel. Rima bem feita, meu mano, é o presente. Isso pra mim já serve de troféu. Tá ligado, eu trouxe pra minha casa, meu mano, mesmo a rima afiada. Aí vagabundo dá um tique de raiva, meu mano, o tic-tac nunca para. E o tic-tac vem pra minha casa, meu mano, que vem em forma de Rolex, que eu coloco mesmo aqui no meu braço. Tá ligado, aqui no meu pescoço mesmo tem cordão de prata e levada rara. Aí meu mano, por isso cê tá ligado, no fim não rimou, mas na frente certeza que em brasa. Cê tá ligado, meu mano, eu vou desenvolver mesmo a levada. Desse jeito mesmo porque o bagulho é louco. Aí cê tá ligado mesmo, é o MC do ano na rima no seu barraco que era só de tijolo. Senta reboco dessa levada, meu mano, eu vou desenvolver, cê vai ficando. Aí meu mano, cê não vai tocar, aqui no que é meu eu te garanto já. Tá ligado mesmo porque o bagulho é desse jeito, não é ao entulho, mas o rima, meu mano, como é. Na realidade não é água no rim, ou então não é pedras lá na Santa, porque meu mano sabe como é. Desse jeito mesmo cê vai entender, desse jeito mesmo Arca Noé. Ô meu mano, cê vai querer vir mesmo de presente, mas eu tomando tripé. Tá ligado, tomando tripé, vagabundo cê tomando tripé. Tá ligado mesmo como que é, hoje eu vim honrando o meu tripé. Tá ligado, vagabundo, cê toma, meu mano, não é na unha de gel da Pati, mas cê vai tomar feito acetona. Aí meu mano, tá ligado?